Welcome to the Gigantes pelo Mundo series, sponsored by Visit Brazil. On our second episode, we present the world famous and gorgeous Rio de Janeiro, the wonderful city. One of the most iconic cities on the planet, Rio is renowned for its amazing white sand beaches, carnival, the bossa nova movement, and the delicious local food. Here, we are flying over Copacabana Beach, locally known as the Princess of the Sea. Next, we can see the famous rocky beach of Apuador, the place where the surf scene in Brazil was born back in the early 60s. Let's fly over Rio's special places, beaches, and people. O privilégio de ter nascido e criado aqui no Rio é realmente fantástico, né? Porque a gente teve acesso desde muito jovem a ondas potentes, a paisagens incríveis, a cultura urbana, né? Museus, teatros, eventos. Tem uma mescla de tudo, né? A gente tem acesso, a gente vai na Floresta da Tijuca, tem cachoeiras, é como se você estivesse na serra, você desce ali, você está no Leblon ou em Copacabana. E ter nascido, né, nesse contexto foi com certeza um diferencial na minha vida, fazer parte disso, né, fazer parte desse grupo de surfistas de onda grande do Rio de Janeiro. É uma grande honra e, pô, esse lifestyle que a gente leva aqui é maravilhoso. Eu tenho muito orgulho de ser carioca. Sou apaixonado por essa cidade, eu acho que é a melhor cidade do mundo, assim. É, pelo menos para eu viver o lifestyle que eu vivo, mas ao mesmo tempo eu paro para pensar, eu acho que o Rio de Janeiro é uma das melhores cidades do mundo para você viver qualquer tipo de lifestyle, né? Seja você um surfista, seja você um esportista, seja você um cara que é mais tranquilão na sua e só gosta de contemplar. Todo mundo é muito bem-vindo aqui e eu não canso de falar isso. Adoro viajar, mas voltar para casa, pro Rio de Janeiro, é sempre uma das partes mais marcantes da viagem. O Rio de Janeiro é uma cidade que recebe muita ondulação, assim, né? Especialmente agora no outono, inverno, abre a temporada, né? Tem o famoso as folhas caem e as ondas sobem. O pontão do Leblon foi marcante, assim, na minha vida de surfista. Então é uma onda que também, quando está pequena, é legal, ela é bem performática, mas ele tem essa característica de segurar swell grande. Marcou a minha juventude e até hoje, quando eu estou aqui no Rio de Janeiro, eu torço. Eu trouxe o Sudoeste, eu corro para o pontão, assim, eu quase que esqueço todas as outras opções de onda e vou para o pontão do Leblon. Now, for its long stretches of fine sand beaches, Rio has a lot of secrets, especially for a specific type of tourist, one that wants to challenge himself in heavy waters.
Here, in the Gigantes Pelo Mundo series sponsored by Visit Brazil, you will discover that surfers and wave gliders can have their plate full in Rio, with knowledge labs that can make even the tougher surfers scared. O slab é aquilo, né? É uma onda rasa, fundo de pedra, cheio de marisco, craca, ouriço, e ela te proporciona muito mais adrenalina e emoção do que você surfar num beach break. Você sabe que vai pegar ali o tubão, se você fizer aquele tubão ali na laje, a emoção é grande, o preço não paga, né? De você estar ali, o risco, né? E a gente está ali todo dia buscando sempre pegar a melhor onda, o melhor tubo. A minha paixão real dos slabs é o shore break. De fato, foi a melhor onda que eu já surfei, o tubão assim que eu já peguei. A outra laje que eu tenho uma paixão muito grande é a laje de Ipanema. De frente ao posto 8 ali, ela tem um cartão postal que é o Morro Dois Irmãos. Tem uma na Barra da Tijuca que eu acredito que seja a mais perigosa, que eu tenho mais medo. É a laje do Gadernal, se surfa de frente para uma ilha, nas Ilhas Tijucas. E se errar, é um preço muito alto que você paga. Skimboard desde os meus 6 anos de idade, então tenho uma conexão muito forte com aquela prancha, né? Quase que uma extensão do meu corpo, eu me entendo muito bem com ela, consigo aproveitar ela nas mais diferentes condições, e pra mim só faz sentido surfar qualquer tipo de onda, e obviamente as ondas gigantes, com a prancha de skin, porque é a prancha que eu tenho mais controle, mais afinidade, mais segurança, e pra muitos achavam que ia ser impossível, né, pegar essas ondas com skin, mas eu venho mostrando que é possível e que pra muitas ondas é até funcional. Depois de uma boa sessão de skimboard ou de surf ou qualquer esporte que você praticar, eu acho que é uma tradição de todos os cariocas sair da praia e tomar um açaizinho, né, para repor as energias e degustar um dos melhores açaís aí do Brasil. A onda da besta é, né, uma onda histórica, porque há séculos atrás era ali naquele lugar que estavam passando as primeiras caravelas que chegavam no Rio de Janeiro, posteriormente depois da chegada da família real. O fato da gente estar surfando ali na boca da Baía de Guanabara, que é um lugar com uma conotação histórica, né, foi dali que os portugueses começaram toda a colonização da antiga cidade de São Sebastião, hoje o Rio de Janeiro, né, é incrível. Ali foi palco de grandes guerras, de grandes batalhas navais.
você for ver, todo surfista de onda grande, ele tem uma ligação com o mar, seja de pescaria, seja de navegação, seja de velejar. Então, com certeza, assim, o homem que desbrava o mar com a prancha de surf, ele tem uma grande ligação com os homens que desbravavam o mar nas suas caravelas e nas suas embarcações. Durante o outono e o inverno, a gente tem dezenas de ondulações gigantes que encostam no nosso litoral. A costa do Rio, ela é mais virada para sul, né? O sul do Brasil, outras partes do Brasil, ela é virada para leste. Então, muitos suéis que vêm lá debaixo das tempestades, tipo na Patagônia, não entram na costa. E o Rio de Janeiro, ele está recebendo tudo que vem de sul, de leste, sudeste. O Rio é um lugar que ele é bem recortado. Então, assim, tem lugares assim, depende muito da ondulação, da direção, dos ângulos. Você vai saber que lugar vai estar legal, né? São Conrado, canto esquerdo, pipeline do Rio de Janeiro, do Brasil praticamente. Acredito que seja a esquerda mais potente, mais perfeita do Brasil. E quebra clássico, triângulozão, tubão. Tem os dias grandes, dias pequenos, dia que quebra de terral, dia que quebra perfeito. O dia que tá ruim, tá bom, São Conrado. Tem a Praia do Pepino ali, que é uma direita, que fica muito boa também. Ela é como se fosse o canto esquerdo, só que é o contrário, né? Pra direita. Então, um lugar que, pra pegar tubo, é fenomenal. Talvez o melhor lugar do Rio. Straight out of the barrels of San Conrado Beach, our friends Daniel and John go for a delicious sushi feast. Due to many fishing settlements spread all over the city, fresh fish in Rio is a cultural tradition. And when you combine fresh ingredients with refined cooking technique, you find yourself in a state of gastronomic nirvana. Rio de Janeiro é pura diversão para todos os gostos e estilos. Ondas grandes, skimboard de cria, fluir na ciclovia de bike ou skate, não tem vibe igual no mundo. Para aqueles que, como eu, gostam de romper os limites, o Rio de Janeiro tem uns segredos que eu acho que vocês já desvendaram por aqui. Bossa Nova to the surf scene, from Arpoador to Leblon, Rio de Janeiro is one of the most beautiful cities on planet Earth.
And thanks to the Gigantes Pelo Mundo series, sponsored by Visit Brazil, now you know why. Where the mountains meet the sea, where simple people meet jet setters, the land of carnival and the city that gave birth to surfing in Brazil, Rio de Janeiro is the place where everyone can find their own nirvana.